destroyed. Your team has destroyed a tower. Ah, não vale, velho.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Eita porra! Caralho, eles mataram. Nossa, me tá lagando, hein? As ideias que o cara manda, velho. Então, quem é a pessoa que está assistindo aí? Você quer que eu... Ah, mano, sério? Caramba, velho. Net tá lagando muito. Caramba, tá lagando muito, velho. É, mano, quem. A única pessoa que tá assistindo a live, tá gostando aí da live? An enemy has been defeated. Retreat! Born to be royal. Enemy ultimate! Double kill! Vai cair não. Essa net tá foda, hein? Your tower has been destroyed.
Não, ixi, correu. Correu. Tô ferrado. Ah, mano, não me leva. Ah, mano, não me leva, velho. Que chato, velho. Agora eu preciso de ataque, peraí. Ok. E aqui eu vou vender. Vamos de ataque, An enemy has been vamos defeated. Born to be wild. de ataque. Ok. Your Agora sim. tower has been destroyed. Puxou o flash aqui. Nossa, tô com pouco dano, velho. Sou o único que não pode fazer isso, sabia? Matei. Oxe, Fê, aqui manja do bagulho. Sendo que morreu. Beleza. Filha da puta, roubou meu bagulho. Ah, mano. Os caras vão roubar nosso bagulho. Nossa, os caras mó ladrão, velho. Nossa, tô muito fudido, velho. Nossa, eu fudei. Puta, fudeu, velho. Caralho, fudeu. Caralho, mano, fodeu. Mano, eu não vou me render, velho. Eu não quero me render. Meu jogo tá rodando a 36 ms. Tá lisinho. Celular tá numa upgradeada aí, né? Nova palavra que eu inventei. Colocou pra mim. Pegar os caras aqui de surpresa. Agora sim, o ataque tá andando. Tá mole. Correu, correu. Não, o time todo tá aqui. Só vai. Tá com o gordo. Morre, gordo. Morreu. Tô falando aqui, eu também sou. Inimigo abatido. Ah, não! Não, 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 não! Filha da puta. Desgraça, velho. Caralho. Deixa eu pôr aqui, eu não quero nada. Clear the menu.
way. Empalando minha rola pro seu. Enemy has been defeated. Ai, meu Deus. Comeu, comeu um gordo. Não, ele vai reviver, peraí, ele vai reviver. Matei. Tô por aqui. Velho, tchau. E para a música. Já cansei. Quero ver eu morrer agora, filha da puta. Já tô puto. Tá porra, o pau tá comendo, velho. Pera aí, o pau tá comendo, velho. Deixa quieto. Vamos ganhar, vamos ganhar. Vai, filho da puta, vai, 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 caralho. Mano, vou esperar os próximos minions aqui só pra matar.
Não vou ali nem fudendo. Filha da puta, eu tô levando. Caralho, tava levando a torre, velho. E o foda que é, a torre tá regenerando, senão eu tô ferrado, velho. Nossa, lagou do nada. Nossa, velho, lagou. Mil duzentos e noventa, tô com 400. Nossa, tem que matar bicho pra cacete, ó. Só vai nessa briga épica aqui. Não vou comprar. Não vou comprar, vou. Vou guardar dinheiro. Novata. Pegar aqui buff. Vou pegar mais ouro aqui que esse bicho. Bem, meio bosta, né? Vai demorar. Opa, o que, mano, ali? Parece legal. Eu vou lá. Ih, ganhamos! Nossa, ganhamos! Sou foda, sou muito pico. Bem, não foi MBV. Que não foi não, cara. Eu fui logo MBV. Sou muito foda, velho. Fodástico. Sou monstro Zé derrotado, velho. Ô, mano, achei que nós ia perder, velho. Vou tentar jogar um novo modo também. Que é, acho que era Corrida Mortal, velho. Alguma coisa que terminava com Mortal, que é a nova atualização. Que é, antes dessa atualização tinha
Tinha um monte de coisa que falou que em breve. Batalha. Aqui, Batalha Mortal. Não, não. Cadê? É Batalha Mortal. Pô, não quero entrar nisso não. Mas eu lembro que tinha uns modos aqui. Deixa eu ver. Tem os 7 mil de ouro. Mas o zero é tudo 19 mil. Faz 18. É, bem, tem uns de mil aqui, mas eu não tô a fim muito de comprar não. Ó, tem uns que baixaram o preço pra 13 mil. Que esse daqui era 18. Sendo que eu nem queria clicar nele, né? Deixa eu ver um bagulho aqui. Pacote de textura. Ah, HD. Mano, eu queria tanto umas skins, velho. Que velho, o foda é que precisa de tickets e tickets você compra com dinheiro. Sou mó pobre, velho. Tem dinheiro nem pra comprar o quê? Biscoito creme crack. Olha lá, velho, os negros tudo foda, meus. Só sei que eu tenho duas e uma é pra cacete. Por que entrou aqui? Ah, tá. Deixa eu ver umas arquivas aqui pra eu comprar. Vou comprar. Oh, porra. Discurso, tem máximo 7, caralho. Qual vocês acham que eu devia comprar? Ó, eu tô entre o Colosso. Cadê o Colosso? Aqui, Colosso, vida máxima 75. Peraí. Nossa, Indomável, Indomável é bom, Colosso e Indomável. Eu preciso de um verde, preciso de um verde. Coragem. Estouro. Acho que o Yasuduro. Quem, o que vocês preferem? Colosso. Colosso. Colosso, Indomável ou Yasuduro? Coloquei nos comentários da live. Deixa eu ver o que tem aqui de novo. Eu não sei jogar de cara. Isso aqui eu não vi, não. É limitado isso aqui. Ah, esse daqui é só pra conseguir herói mesmo. Só que eu posso comprar. Itens aqui, deixa eu ver na loja de gemas antes de jogar. Da porra, eu tô fazendo essa live aqui pra ver se eu consigo ficar pelo menos acordado. Deixa eu receber isso aqui. Vou usar habilidoso tokens. Não quero essa personagem que eu achei muito. Não achei muito ela legal, não.
Uou, que da hora de mensagens. Irmão aí. Mano, cê é louco, eu tô a fim de pegar a coca, velho, pra manter acordado. Parte que dá rápido. Com pé no saco. Vou jogar a partida ranqueada. Sou prata 3. Sou praticamente um lixo, né? Vou chamar o Jonathan Gatke. Vou ver se ele aceita. Pera aí, galera, que eu já volto. Não está achando que isso vai dar certo, né? Então, voltei e meio que tipo fui pegar uma coca porque eu não consigo ficar acordado não. Já são 1h08 da manhã. Tá foda. Vambora. Baixar um pouco o volume. Vambora. Caramba. Bem, eu só não sei com que eu vou, velho. É bem difícil, porque tipo, os únicos que eu sei jogar são os primeiros, tá ligado? Deixa eu ver o que precisa. Ah, já tá equilibrado já. Então vou usar Link. Mano, muitas skins deles, principalmente essa de aventureiro. Olha que foda. Lembra um pouco de Alice, mano, tá ligado? País das Maravilhas. Tô doido, velho. Não sei porque eu tô falando cara com coisa. Deixa eu ver uns arsenais aqui. O de sempre. Pelo visto, temos um primeiro do cara. O líder do time é. Temos um feiticeiro, um tanque. Me fudeu, não sei qual que é o quarto. Só sei que o terceiro é arqueiro e o último é tanque. A gente tem dois tanques, um assassino e dois atiradores.
Talvez também eu tento fazer uma live hoje de tarde de Fortnite. Talvez eu consigo fazer, né? Se fazer, eu ativo, eu faço uma live mesmo. Bom, bora, começou. Bem-vindo ao Reign of Valor. Como sempre, já tá lagando. Cacete. Filho da puta. Ponto ficou. Eu vou fazer até aqui movimento, porque eu sempre penso aqui. Oxê, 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 oxê. Não, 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 não. Sai, sai. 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 Não, não. Olha a torre. Nossa. Nossa, velho. Fiquei com o cu na mão agora. Fiquei com o cu na mão agora. Eita porra. Mano, fiquei com o cu na mão agora. E minha internet tá foda. Cara, minha internet pega horrores, velho, de noite. Caralho, negado aqui, porra. Parece que eu tô tomando cura mesmo. Deixa eu ver um bagulho aqui. Bem, o que eu comprei? Ah, shuriken? Shuriken? O que eu junto com shuriken? Ah, isso. Próximo nível eu já fico com a minha ult, porque eu sempre gosto de ficar nível 7 pra pegar com a minha ult, tá ligado? Eu não sei porque eu. Sai, sai, filha da puta. Bombado, só de raiva que me derrubar.
Sai. Sai. Valeu. Trouxa é meu. Mata esse mini aqui só pra subir ali. Milena. Agora eu posso tacar a torre. Antes que alguém venha aqui no mapa. Alguém tá vendo? Alguém tá vendo? Alguém tá. Puta que pariu. Eita porra! Favela, filha da puta. Ah, não, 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 eu não, eu estava brincando. O time dele foi massacrado. E, né? Eu levei. Pronto, peguei. Nossa, estão massacrando nossos negros. Bem, que eu compro? Preciso de alguma coisa para defesa. Então vou fazer essa escudo de venda. Comprar. Ah, tá bom, mandou pra minha ult, né? Sendo que eu não sou muito de fazer isso. Não vai fugir, não. Eu gosto da ult dele porque ele, quando os caras ficam no meio da ult, eles meio que ficam lerdos, tá ligado? Ficam lentos. Aí os caras não ficam com dificuldade. Fica com dificuldade de fugir. Mata na hora. E eu levo bastante kill também com isso. Eu dou bastante assistência. Como vocês podem ver, eu fiz só uma kill e 5 assistências. Só. Dragão tá, né? Agora todo mundo se esconde. Caralho, fiz merda, fiz merda, fiz merda, fiz merda. O nego tá tudo aqui nível 9, 9, 9, 9, 9, 9. Sônico nível 10, deixa quieto. Batman nível 11. Cara, precisa. Ouro. E o Batman só como sagaz e os nego como se matando e eu indo. Já temos 45 minutos de live, sendo isso praticamente é um recorde, porque a última live que eu fiz foi 35 minutos, diferente de 10 minutos, é óbvio. Ah, você não pode não, não.
Tá, agora eu vou fazer um bagulho para os meus ataques. Eu vou já começando a comprar esse ferrão e vou vender. Para comprar, eu vou comprar isso. Ah, ok. Bem, velocidade de ataque. Primeira garota do dia que sabe jogar. Quem foi que escreveu isso? Desgraça. Melhor fugir. Caralho. Me lagou até a internet. Me deixa na mão. Tomei no cu, tomei no cu. Feito negócio aqui. Eu vou comprar mais bagulho de defesa agora, mas só que dessa vez eu Cusão, eu fiz mais kills aqui. Cusão, o Valheim. Alô? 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 É, foda-se. Ô, louco, abaixa o volume aí. Caralho. Caralho, velho. Que volume alto da porra. Bom, eu acho que eu vou até beber um pouquinho de coca, velho. O cara que ainda tá assistindo, a gente não tem nada que fazer. Mas obrigado por ter assistido. Tá assistindo a live até agora. Tá merda, baixa isso. Eu coloquei pra baixo. Murilo's dead. Cura. Mano, eu sou o mestre das assistências. Lixo. Puta merda. Morri. Bem, dessa vez eu preciso de mais coisas, então eu preciso de ataque. Então, eu vou comprar isso, porque eu adoro isso. Velocidade de ataque. Mata, Batman, mata, vai. Isso, cara, velho. Então, pô. Batman deu muito dano, velho. Ele é assassino. É. Tipo, assassino. E o Batman vai morrer. Cara, Batman, ele é o Batman.
E a vida da nossa torre? Eu vou ali atrás. Ah, não, né? A gente levou a torre, então não precisa. Ah, mano, bom mesmo que morreu, velho. Cara, vai começar roubando minha kill. Eita porra, melhor sair. Eu não. Eu não. Fui. Tô indo no máximo. Pernilongo, filha da puta. Nossa, apareceu um pernilongo dele. Caralho, que susto. Mano, se eles vêm atacar o demônio, fodeu, velho. Eu tô fodido. Eles vão levar a torre? Levaram a torre. Eu acho meio que não foi bom se intrometer. Não foi muito bom se intrometer. Eu vou ter que juntar 800. Quando você tem pouco com as coisas. Nossa, foi a cara já desistiu, velho. Só porque o Batman tá achando que tá matando muito, ele acha que eu sou noob. Velho, porque tá lagando muito, velho. Porque eu já fiz sanguinário duas vezes. E eu não vou mentir, eu já vou mostrar os troféus aqui. Tantas vezes que eu fui MBV, tantas vezes, eita porra. Tantas vezes que eu fiz. Siga-me, filho da puta. Ih, fodeu, eles estão vindo. Mano, só falta eles virem. Atrás de mim que eu tô ligado. Melhor eu correr. Sabe? Filha da puta, não me foca. Não consegue me acertar. Fudeu, fudeu, filha da puta, filha da puta. Tomara que você morra aqui, mano. Fênix horroroso, sua mãe. Não, seu pai não, quer dizer, você não tem pai, não, filha da puta. Vai xingar sua mãe, cara. Se fuder, tá lagando pra caralho. O cara tava me xingando de lixo, sendo que ele tava parado. Porra, veio três tanques em mim. Veio três tanques em mim. Veio três.
Porra, veio três tanques em mim e eu com arqueiro vou derrotar três fucking tanques. Quase uma hora de live. E tipo, agora sei lá, não sei o que eu vou fazer. Só afim, eu tô afim muito de jogar PUBG, tá ligado? Mas só que eu acho que vai travar. Eu tô afim muito de jogar PUBG, mas eu acho que vai travar e. O único jogo é Free Fire, é uma bosta Free Fire. Acho uma bosta, na moral, não gosto de Free Fire. Tipo, a recompensa aqui. Deixa eu ver aqui os downloads rapidinho. Murilo. Eita porra. Vou chamar esse Renan aqui que ele é bom. Ele é prata 1. Tem que beber mais coca, velho. Como é essa porra aí não? Ah, fui. Ah, fui. Tomando cu. Caramba. Pera aí, galera. E começou uma partida aí. Dessa vez, cara, eu tava a fim de jogar de suporte, mas tipo, suporte gasta muita mana. E é bem foda achar mana. É, eu acho que eu vou de feiticeira, de Liliana. Essa daqui é boa, você já viu com ela. Ela tem muita chave. Ela tem 5. Vocês vão entender porque ela é uma feiticeira. Pelo visto, a gente tem 1 hora de live, já é 1h35. Oxe, como assim, velho? 1 hora de live já é 1h35.
Ih, tem o Félix, fodeu, tem o personagem que eu tava usando. Oh, desculpa, mó demora. O time deles tem um assassino, um arqueiro, dois tanques e um feiticeiro. Nosso time tem dois feiticeiros, um é feiticeiro barra suporte, não é eu. É o Maganga, que é o terceiro. Tem um suporte, tem uns dois suportes para falar, temos um assassino e um tanque, ou seja, nosso time talvez tomou no cu. Nosso time talvez tomou no rego. Tá tomando cuidado aí. Puxa, esse flash louco aqui. Espera aqui, flash. Sai aqui, demônio. Filho da puta, que susto. Caramba, o moleque pegou de surpresa. Para de atacar, cara. Filho da puta. Recua, volta pra base, desgraça. Os caras estão tudo aqui no matinho, eu tô ligado. Sabia? Mas eu não vou cair nessa armadilha, que eu tô ligando que é uma armadilha. Nossa, morri. Que chato. An ally has been defeated. Nossa, o cara matou eu e o outro nego.
Sai, sai. Eu só fiz um negócio. Não, isso aqui não. Eu gosto muito da ult dela, velho. Ó, bati. E agora? Espera aqui. Pronto, agora eu só preciso disso. Eu vou comprar aqui um negócio de magia.
sai. Desculpa, galera, que eu não tô falando muito, que eu tô morrendo de sono. Vou jogar só essa partida aqui e vou dar o último adeus aí pra vocês, galera. Que, mano, tá foda. Provavelmente vocês vão assistir de tarde, mas assistam aí, mas espero que curtem, né? Destroyed. An ally has been defeated.
Eu só fiz double kill. Só foi na cagada, eu juro. Não era intenção de fazer isso, não. Então, galera, com esse lobby maravilhoso que eu digo adeus para vocês. Então, valeu, falou.